Memória Sobrenatural. Thank you.
Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural. Pessoal, faz muito tempo que eu não entro aqui no The Boiler Room, certo? Aliás, acho que deve ter coisas resgatadas aí lá dentro da Dark Side, que eu ainda não trouxe pra cá, certo? Mas resolvi tá fazendo aqui a pedido de vocês, tá? E mostrando aqui o local, certo? Onde há muito tempo, pessoal, eu criei aqui o local, já existia o lugar aqui, esse quartinho aqui, já existia, certo? Mas resolvi tá colocando aqui os objetos que eu faço resgate dos lugares, né? Então, passar para vocês, pessoas que estão chegando aí que não conhecem, tá? Aqui é o The Boiler Room, ok? Tem alguns vídeos gravados aqui no local, certo? E o intuito dele, tá? Eu não gosto nem... Tô fazendo a abertura, tô fazendo aqui a filmagem com a porta aberta, não era nem pra tá fazendo assim, tá? Era pra tá encostado ali, certo? Mas tô fazendo aqui pra vocês essa filmagem, certo? Para essas pessoas que estão chegando, que ainda não conhecem o The Boiler Room, cada objeto desse foi de uma filmagem que eu fiz em algum lugar, certo? O objetivo foi o seguinte, pessoal, eu trouxe esses objetos que estavam em ligamento, tá, com o sobrenatural no local, certo? Onde outras pessoas poderiam estar encontrando isso, carretando algumas coisas lá. Então tentei ajudar dessa forma, fiz dessa forma, tá? É feito a lacração aqui no local, certo? Onde ali fora tem um outro ambiente, aqui tem outro, certo? Onde essas coisas ficam obtidas, sim, certo? Existe uma energia muito forte, como vocês puderam ver aí, tá? Então o intuito foi o seguinte, foi tirar, certo? Outra coisa, pessoal, eu fiz isso aqui faz o quê? Talvez tenha uns 3 anos ou passando, que eu tenho aqui o The Boiler Room, foi modificando com pintura que eu fiz ali fora, o nome, isso aqui, aquilo lá, tá? Mas The Boiler Room já existe um bom tempo, certo? E pra ser sincero, pessoal, pra entrar aqui à noite, cê é louco, é pancada, vocês podem ter certeza, porque aqui é onde tá a memória de tudo que o canal passou, certo? E ainda vai passar. Beleza? Então é isso, passando pra vocês aqui, espero que vocês tenham curtido o vídeo, fazer um vídeo rápido pra vocês, tá? Vocês viram que a energia é forte, sim, cara, foi eu me aproximar ali, usei o aparelho, vocês viram ali a energia do local, e pra quem conhece aqui, sabe de toda a história do canal, certo? E pra ser sincero, minha cabeça tá doendo um pouco, tá, pessoal? Eu vou mostrar mais um pouco pra vocês aqui o The Boiler Room, e vou tá finalizando, certo? Fazendo uma filmagem à noite. Porque eu sei que é pancada, cê é louco. Opa, opa, opa.
É isso aí. Até a parte da noite. Com mais um Memória. Memória Sobrenatural. Melhor.